Bom dia, pessoal, como vocês estão? Sente só esse climinha, pessoal, como tá aqui hoje, cedinho aqui no sítio. Pessoal, a gente tá no final, na reta final da fava, né? A gente já comeu fava verde e agora a fava tá secando. E todos os dias a gente tá colhendo, né? Mas hoje eu vou mostrar aqui a vocês um pouco da colheita e o tanto que, graças a Deus, está saindo aqui no sítio, para vocês acompanharem aqui comigo. E também vou daqui a pouco soltar ali, né, os pintinhos, e vou mostrar a vocês também como estão bonitinho. E dizer, pessoal, que está dando certo, né, a nossa estratégia de tirar do chiqueiro menor para o maior. E graças a Deus até agora não sumiu mais. Eu espero que continue assim, né? E vamos lá. E a gente vai aqui, né, pessoal? Soltar. Soltar as crias. Chega, mãe! Chega, mamãe! Chega, filho! Ó, pessoal. Tava tudo em presa ali no chiqueiro. E a gente tá soltando para alimentar a mamãe, aquela branca ali, ó. Cadê ela? Não tô nem vendo mais. Aquela branca ali tá chocando. Saiu do ninho, escutou o barulho, né? Olha pra aí. Pessoal, se eu disser a vocês que o bicho deu um bote aqui na nossa perua e ela tá machucada. Eu percebi que ela tava mancando, né? E fui pegar ela. Isso aqui, ó. Tá dando um milhozinho aqui. Eu vou mostrar a vocês, pessoal, como tá o machucado dela. A gente acha que foi algum bicho. É um dos filhotinhos, que é irmão daqueles peru maior. Eu acho que ela iniciou a postura, pessoal, porque ela tá muito pesada. E eu percebi que ela tava mancando. Aí quando eu fui pegar ela pra olhar, olha o tamanho do machucado, gente. Ó. Tá vendo? Ó, isso aqui seria a pele, né? Que cobre aqui ela. Olha o tamanho da mordida. Eu acho que foi alguma raposa ou algum cachorro. Aí eu já tô colocando medicação, ó, já tá um sequinho. E eu não encontrei ainda o ninho dela, mas eu creio que ela tá pondo, porque ela tá bem pesada. E graças a Deus, pessoal, se foi um bicho, né, não conseguiu matar ela. E é por isso que eu digo a vocês, um animal desse tamanho, eles dão um bote. E você imagina os bebezinhos, né? Por isso que a gente trocou de chiqueiro, para ver se a gente tinha um pouco mais de sucesso aqui na criação. E olha aí, pessoal, a paisagem como tá hoje, o dia como tá maravilhoso. Nilton já tá ali na frente. Aqui, pessoal, onde a gente vai entrar para colher a fava. Olha que coisa mais linda. Tá vendo aqui já esperando. E eu vou para essa blusa de manga, porque é muito mato, pessoal. Não tem como a gente colher sem estar com a blusa de proteção. Também tem a malícia, que coça muito. E depois eu mostro aqui a vocês como foi a colheita, tá? Acho que quase não dá para gravar ali, porque é muito mato, tá vendo, pessoal? Muito fechado. Mas se eu conseguir gravar alguma coisa para vocês, eu mostro, tá certo? Deixa eu trocar de roupa aqui. Trocar de roupa não, vou botar só a blusa pra gente iniciar. Olha o milho, pessoal, como tá também bem seco essa outra parte aqui. Também tem que ser colhida devidamente vestida, pessoal. Olha isso aqui. Deixa eu botar pra vocês verem. A bota de João, né, que meu pé é 40 e o de meu filho 44. Então, como tá bonito, gente. É muito mato aqui, viu, pessoal? Mas dá pra andar direitinho. A gente vai fazer agora a plantação. Onde o Nilton já tá dando pra vocês verem lá embaixo.
Tem algumas verdes também, pessoal. Mas a gente tá tirando junto, aí quando chegar lá na sombra, né? A gente separa as verdes da seca. Há quem gosta só de fava verde. E há quem gosta também só da seca, né? Que a gente bota todos os temperos. Aqui mesmo a gente coloca mocotó, miúdos de boi, né? Que é tripa, bucho, charque, calabresa. E faz a famosa favada. Não dá pra quem quer, viu? A demora é só cozinhar. Ó, pessoal, bastante fava. Onde é que tá ali tirando? Ele tá tirando no saco, eu tô tirando aqui na bacia. Só gravando aqui pra vocês como é, mais ou menos, dia a dia. É mato, viu? E outras já no seu tempo seco, pessoal. Então a gente tem que tirar tudo pra não perder, né? O plantio de fava, pessoal, até lá no final. Aí vem aqui, o Nilton já tá ali. É bem grande, pessoal, até lá em cima. E lá embaixo mesmo, não tá dando nem pra vocês filmar, nem pra ver direitinho, pra vocês verem. Eu vou mostrar também a vocês como tá a macaxeira aqui no sítio. Também tem plantada. Tá um pouquinho fechado aqui de mato. Mas olha, pessoal. Chegou o milho, agora a fava. E logo em seguida tá vindo a macaxeira. Tá vendo? Até lá no final. Acabou de chegar, pessoal, lá da colheita de fava. Por incrível que pareça, na hora que a gente tava lá, começou a chover. E a gente veio embora para não molhar o que tava dentro do saco, né, apanhado. E quando chegou aqui, pouco tempo começou o sol. Vou mostrar aqui a vocês, pessoal, como tá. Aqui. Ó. Todo dia, pessoal, ele tira um meio saco, às vezes um saco. Hoje a gente tirou um saco novamente. Aí colocou aqui dentro desse carro de mão, grande, quadrado, para pegar um pouquinho do sol. Mas pelo que eu tô vendo aqui no tempo, ó, pessoal, tá bem nublado aqui. Nublado mesmo. E vou deixar aqui ela, se chover, eu coloco pra dentro. Depois a gente vai separar, pessoal. Tem que tirar essas verdes e deixar as secas. Pessoal, como eu havia previsto, né? Muita chuva, vento. Eu não tô conseguindo gravar aqui pra vocês. Vou mostrar só como tá aqui. E esse, pessoal, foi o vídeo de hoje. Se você gostou, deixa lá seu comentário, curte, comenta, compartilha. A gente agradece demais. Tchau.